E aí, pessoal, beleza? Bom? JL na área, hein? Ó, estou aqui com o New Fiesta, certo? 1.6 Sigma. Todos já sabem que esse motor, ele tem um problema crônico de bater saia de pistão na fase fria, tá? Então muitas das vezes não, a maioria das vezes, todas as vezes, para falar a verdade, você vai dar a partida no motor, mesmo usando o óleo correto, fazendo a manutenção correta, foi um problema, tá? Numa peça ali, no pistão do motor, que ele vem a desgastar precocemente. Então na fase fria ele bate, você dá a partida, ele já faz aquele barulho ali na saia de pistão, tá? Depois que esquenta, o barulho some. Porém, a dica que eu quero dar para vocês hoje aqui é um pouquinho diferente. É como que vocês vão identificar, tá? Se o problema do barulho do seu motor é na parte de cima, no cabeçote, ou na parte de baixo. Parte de baixo que integra ali virabrequim, cilindro do motor, pistão, biela. Se o problema vem de lá, vem dessas partes, se está batendo biela, se está batendo saia de pistão, se está com muita folga no cilindro, tá? Se está rajando o motor, ou se o barulho que você está ouvindo é da parte de cima, do cabeçote, dos tuchos batendo, das válvulas desreguladas, ou até mesmo dos comandos de válvula fazendo barulho com excesso de folga, tá? E esse motor aqui, ele tá fazendo barulhinho na parte de baixo do motor, né? E ele tá fazendo um barulho bem específico, que é a maneira que eu uso, tá? Quando ele tá fazendo esse tipo de barulho aqui, eu costumo explicar, nesse tipo de barulho, eu costumo explicar para a pessoa como que ela vai identificar se é a parte de cima ou a parte de baixo. Eu vou pedir pro rapaz acelerar lá e vocês já vão conseguir identificar e entender o que eu tô querendo dizer. Acelera, Gui. Ó. Ouviram o barulho? De novo, Gui. O que acontece aqui, pessoal? Esse motor tá com um barulho muito grande na saia de pistão, tá? Inclusive ele já tá até um pouco quente. Já nem era para estar fazendo mais esse barulho, mas a folga tá tão grande, tá tão excessiva, que quando ele acelera e ele solta o acelerador, por exemplo, ó, vou simular aqui, ó. Vum, soltou. Quando o motor ele vai perder na aceleração, voltando para lenta, ele vai fazer o barulho de glá, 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 e vai parar. Ó, não tem barulho nenhum. Acelera aqui. Ouviu? Glá, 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 glá. Isso significa que é a parte de baixo. O pistão sobe comprimindo, na descida, na desaceleração, ele desce vibrando, tremendo. Então é uma das possibilidades de você conseguir entender se o barulho é na parte de cima do motor ou na parte de baixo. Se você acelerar, acelera aqui. Não fez barulho, agora o barulho vai vir, ó. Tá. Na desaceleração, quando você solta o acelerador. Agora, se você acelerar o motor, acelera, Gui. Mantenha acelerado, Gui. Sobe para acima de 2000. Aí já sumiu o barulho, ó. Acima de 2000 acelerando, pessoal, e o barulho sumir, é parte de baixo. Acima de 2000 RPM acelerando e aquele barulho de costura continuar, aí é cabeçote, é parte de cima. Beleza? É uma dica bacana aí para vocês conseguirem identificar. Inclusive você vai comprar um carro, você vai fazer uma análise de um carro, você precisa entender e identificar isso aí, pra você não entrar numa friada aí. Beleza? É nóis. Se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho e dá aquela força marota pra gente. Comentário e dúvida, meu número tá na foto do perfil, tá? E qualquer coisa é só mandar mensagem aí que eu vou responder a cada um de vocês. Abraço.